Cris Leão toma prejuízo insano e expõe bêbado nas redes sociais, mano. Se liga. Criadina da vale sua vida. Para de teimar sobre você, favelado. Passou muita grana, bolso tá muito pesado. Opa, galera! Canal do Regis na área com mais um vídeo exclusivo. Mano, essa treta é tensa. Então já deixa o like pra fortalecer a gente. Se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. A gente precisa muito bater esses 200 mil inscritos. Então fortalece a gente aí, demorou? Bom, galera, o Cris Leão, né, mano? Namorado da Dani Russo. Ele postou nas redes sociais aí, indignado. Porque ele tinha acabado de comprar uma Z4. Ele tava muito feliz, falou que era o carro dos sonhos dele. Só que, mano, ele tava no Tatuapé, numa resenha com alguns amigos. E um cara bêbado numa Sandero bateu no carro dele, mano. E no final, o cara ainda quase atropelou ele para fugir e não pagar o prejuízo. E foi tudo filmado, mano. Tem as gravações de tudo. Vou colocar pra vocês, galera. Canal do Regis é fechadão com a Barato Suplementos, vocês sabem disso. Então, mano, se você quiser encontrar os melhores suplementos do Brasil com o melhor preço do Brasil, é na Barato Suplementos. O link tá na descrição, beleza? Bom, galera, vocês sabem que a primeira impressão é a que fica, né, mano? Agora imagina só se na sua primeira impressão você tiver com o dentão brancão, pique Cristiano Ronaldo, pique artista. Não vai fazer igual a Deolane e o G15 pra ficar colando dente com o Super Bonder, né, mano? Mano, pra você colocar uma faceta dessa, você vai gastar em torno de 5, 4 mil reais. E lá na NSR Odontologia, mano, eles fecharam parceria com o canal do Regis, o valor fica R$ 1.497 para os 20 primeiros. Então não perde tempo, o link tá na descrição. É só para os 20 primeiros. Eles estão localizados no Tatuapé, aqui na Zona Leste, demorou? Tamo junto, o link na descrição. Bom, galera, então o Cris Leão, mano, ele postou aí alguns stories, né, mano, explicando o que aconteceu, mostrando a indignação dele com o que aconteceu, né, mano. Vou colocar para vocês aí, ó, se liga. Mano, se liga o que tá acontecendo agora. Tô puto aqui. Você está ligado aí que uns 3, 4 dias atrás, antes de eu viajar, meu carro estava estacionado aqui pertinho, na frente de um restaurante. Um cara bêbado foi lá e foi dar ré e bateu no meu carro parado. Aí eu fui falar com ele, ele não quis nem conversar, ele arrancou o carro, quase me atropelou e fugiu. Só que nisso eu peguei a placa do carro dele, tá? Só para quem não assistiu os stories, quem não sabe da história. Peguei a placa dele, a gente já passou para a polícia e tal, já sabe onde que ele mora, tem todas as informações dele. Enfim, acabou que eu nem fui atrás do cara porque eu tava prestes a ir viajar, então, tipo, mesmo tendo todas as informações e endereço, eu não fui atrás para resolver na justiça, certo? Aí agora tava tentando pesquisar aqui, falar com alguns conhecidos de oficina para ver quanto que custava para consertar o que ele causou, que amassou, amassou não, tipo, riscou, caiu a tinta na frente ali no para-choque. Vocês acreditam, mano, que um para-choque novo do meu carro, a Z4, tá tipo 10 mil reais para consertar? 10 mil, mano. Pra trocar, né? Na verdade, pra colocar um novo. E o conserto até tem, mas também não baixa muito disso. E se é pra pagar um pouco a menos pra consertar, eu preferia colocar um novo. Só que assim, eu tô na indecisão aqui, tá ligado? Vou até falar pra vocês. Eu sou um cara que eu não gosto de treta, eu não gosto de confusão, eu não gosto de perder tempo. Eu tenho muita ansiedade pra resolver as paradas quando eu quero muito resolver. E eu sei que se eu for com a polícia na casa do cara, que eu tenho endereço e tal, provavelmente o cara não vai ter como pagar. Até porque ele fugiu. Aí vai ter que esperar o tempo da justiça, não sei o que, para resolver. E a minha ideia era eu lá pagar o conserto e arrumar, mas eu tô achando muito errado isso. Tô achando muito, muita injustiça. Por outro lado, eu acho que não devo pagar, mano. Eu acho que eu devo levar isso pra frente, né? O que vocês fariam? Vocês iam lá resolver por vocês ou iam atrás do cara? Vou até deixar uma enquete aqui pra vocês me lembrar, porque realmente tô tipo puto com essa situação, e eu não sei o que eu faço. Mas só para vocês entender, para resumir essa história, tipo assim, se eu for na justiça, mano, eu vou ter que esperar muito tempo. Justiça é, querendo ou não, no Brasil é muito falha, tá ligado? Vai demorar muito para eles fazer o cara pagar meu conserto, enquanto isso eu vou estar andando com o meu carro aí zoado, tipo, ter esse custo por causa de alguém que causou esse dano, tá ligado? Você não tem culpa nenhuma. Então assim, a minha ideia antes de saber o preço, principalmente, para arrumar, era eu ir lá pagar logo, para deixar o meu carro bonitinho do jeito que eu comprei. Mas, também, mano, para finalizar, quem me conhece, tá ligado que eu já falei isso várias vezes. Eu sempre fui um cara que o dinheiro, a nota em espécie, nunca teve tanto valor para mim, tá ligado? Mesmo quando eu não tinha. Eu nunca foquei no dinheiro, preciso ter o dinheiro aqui, eu quero dinheiro, não, tá ligado? Eu sempre, tipo, usei o dinheiro como uma forma de, tipo, vai me proporcionar aquilo que eu quero, aquilo que eu preciso, aquilo que eu gosto. Então, muitas vezes na minha vida, eu penso, eu, tipo, tive prejuízo pelos outros que eu falei, mano, eu vou pagar isso aí só para não me estressar, para não perder tempo. Nada a pagar minha paz, tá ligado? Ter a consciência tranquila e tal. Mas também eu não sou idiota. Eu tô num conflito aqui comigo, tipo, Cristian, vai lá e paga isso, fica de boa, não vai atrair esse cara que ele não vai pagar, vai dar dor de cabeça, mas também pela razão de. Eu tava lá dentro,
O segurança veio me chamar num certo momento. Falou, Cris, vem aqui fora que aconteceu alguma coisa, tal, tal. E nisso, o cara já tinha batido no meu carro. E tava lá dentro do carro dele ainda. E ele ficou uns 4 minutos sem descer do carro, entendeu? Quando eu cheguei na janela dele pra perguntar, esse filho da puta bateu no meu carro parado. Ele tava bêbado, ele fugiu. Ele quase me atropelou. Ele podia ter atropelado e causado outros acidentes em outras pessoas. Então ele tem que pagar, entendeu? Esse é meu conflito. Vamos lá. Eu já tinha encerrado esse assunto, mas tem muita gente querendo entender melhor. Muita gente curiosa. Eu tinha deixado meu carro na frente de um restaurante de um amigo meu. O restaurante estava praticamente fechado. Tava eu, o dono, né, que é meu amigo, e o outro amigo meu que estava me acompanhando. Aí, enquanto... Pra conversar, né? Eu falei, pô, você encostou no meu carro, tal, desce aí, vamos conversar. Ele ficava me olhando. A gente tentou... Viu que ele tava bêbado, que ele tava meio perdido, assim, tipo, desnorteado. A gente tentou abrir a porta e falou, amigo, desce aqui, desce aqui. A gente ficou mais um minuto e meio na porta dele, falando pra ele descer. Só que ele não respondia, ele só olhava e do nada, quando eu fui atravessar pro outro lado, pra ir pro lado da calçada, ele arrancou, tipo, praticamente ele quase atropelou a gente. Se a gente ficasse na frente do carro, ele ia atropelar eu e meu outro amigo. Entendeu? Então, tipo, literalmente ele tá todo errado na história. Ele arrancou naquele momento do vídeo que eu postei e parou no farol, mas foi uma parada de 3 segundos e ele já saiu, ele pegou a esquerda, ele arrancou quase, mano, ele quase capotou o carro dele, ele saiu igual louco. O meu amigo tentou correr atrás quando ele parou, deu aquela paradinha rápida, mas ele arrancou e saiu doido. Bom, pessoal, ele tá muito bravo porque tem alguns seguidores falando que ele tá errado ainda, mano, por estar expondo o bêbado, né, mano? Se liga aí. Então, tem muita gente ainda aqui que tá falando, pô, Cris, coitado do cara, o cara não tem condição de pagar o carro, por isso que ele fugiu. Mano, ele tá errado. Ele tá, não interessa a condição financeira, não interessa a situação, entendeu? Ele tava bêbado e bateu num carro. Não teve caráter, não teve hombridade de parar e explicar e tentar conversar e resolver da melhor forma. Então, na verdade, você que tá achando que eu tô errado, coitado mesmo sou eu, tá ligado? Que trabalhei anos honestamente, que juntei o dinheiro pra comprar o carro do meu sonho, pra vir um maluco bater e alguém achar... Mano, eu tô desacreditado que tem gente que pensa assim, na moral. Qual que é o problema de vocês, mano? De vocês que estão comentando, tipo, porra, Cris, você é rico, mano, deixa o cara não tem condição. Foi só uma raladinha de leve, vai lá e paga e fica de boa. Para de causar, Cris. Ainda que o errado sou eu. Não tem cabimento isso, gente. Pelo amor de Deus. Igual eu falei uma vez, né? Pimenta no dos outros é refresco. Agora eu quero ver quando acontece com você. Se você vai achar que a outra pessoa estava certa. Essa raladinha no para-choque novo do meu carro é 10 mil reais. E eu não quero andar com bagulho remendado, bagulho consertado. Tá ligado? Eu comprei um carro novo, eu quero ele novo. Se alguém causou algo que trouxe algum dano pra ele, a pessoa que é responsável, eu não tenho culpa nenhuma. Quer ver um raciocínio que mostra que muita gente quer justiça, mas comete injustiça? Por exemplo, se eu tivesse batido no carro dele, mesmo se eu tivesse bêbado ou não, ele ia querer que eu pagasse. E todo mundo ia concordar que eu deveria pagar o carro dele, né? Agora, como é o contrário, por exemplo, o carro dele vale menos que o meu, tem uma galera achando que eu tô errado em expor, em querer que ele pague. Né? Mas não é assim, mano. O justo é o justo. A justiça tem que ser pra todos, independente da condição financeira e da pessoa. Tá ligado? Rapaziada, agora sim, pra finalizar de vez esse assunto, como tem muita gente curiosa, eu tava pedindo pro pessoal do restaurante mandar a filmagem inteira da hora que aconteceu tudo, tá? Da câmera de segurança deles. Só que ele mandou um trecho pequeno e ele tá tentando achar o resto. Mas enfim. Bom, galera, acho que você ainda não viu esse vídeo que eu postei aí, ó. Esse vídeo tá aí. Pensando, velho, mostra aí que o Bruninho Diferente pode fazer um filme adulto. Então, se você não viu esse vídeo ainda, corre lá pra ver. O vídeo tá muito bom, então não perde, beleza? Bom, galera, agora eu vou colocar pra vocês as gravações, né, mano? As gravações aí das câmeras de segurança que mostram o momento onde o cara bateu no carro dele e fugiu. Se liga. Bom, galera, vou deixar minha opinião sobre o vídeo aí, mano. Independente do dinheiro que ele tenha, o que é certo, pai. O cara bateu no carro dele, o cara tinha que ter sido um homem, chegar na humildade e falar, mano, me perdoa, não tenho dinheiro pra pagar, pai. Dá pra pagar em 20 vezes? Você consegue me ajudar? Fazer alguma coisa, mano? Sério mesmo, velho. Eu não tô correndo a minha responsa. Quero resolver, tá ligado? Comigo já aconteceu, mano. Quando eu era mais um pouquinho mais novo, eu acho que uns 7 anos atrás aí, eu tava com um carrinho, eu bati numa Audi, mano. Bati numa Audi. Eu paguei pro cara em 12 vezes, tá ligado? O conserto, mano. Ficou 4 mil reais na época, eu paguei em 12 vezes. Então, assim, mano, honestidade vem de berço.
berço, pai. Ou você tem ou você não tem, tá ligado? O maluco fugiu e ainda quase atropelou ainda, mano. Quase atropelou ele e o amigo dele ali, bagulho tudo errado, tudo torto. Eu espero que o Chris consiga resolver e que ele não deixe isso passar batido, mano. Faz o boletim de ocorrência e corre atrás do cara. Quero ver a opinião de vocês. Vocês acham que eu tô errado? Pode comentar aí, quero entender aí, ver o que vocês pensam da situação. Bom, galera, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Mano, comenta muito aí abaixo, quero saber a opinião de vocês sobre essa treta. Não esquece de deixar o like, mano, se inscreve no canal pra fortalecer a gente, demorou? Tamo junto. Estou. Compartilhe. Se inscreva no canal. Não. Se inscreva no canal. Não. Compartilhe.